E olha, começa hoje em Araçatuba um cronograma de vacinação itinerante para quem ainda não tomou a primeira, a segunda ou até mesmo a dose de reforço da vacina contra a Covid. Jéssica Tábuas está em um destes pontos e ao vivo tem as informações para a gente. Tudo bem, Tábuas? Bom dia para você e boa semana. Oi, Casagrande, bom dia para você, bom dia para todo mundo. Pois é, agora com esse cronograma lançado pela Secretaria de Saúde aqui de Araçatuba, o pessoal não tem mais desculpa, viu, para não tomar aí nem a primeira, nem a segunda e a dose reforço da imunização contra a Covid-19. Como você disse, então, começa a partir de hoje esse cronograma de imunização. São cinco pontos, né, de imunização aqui na cidade de Araçatuba, mas eu estou aqui com a Priscila, que é coordenadora de vacinação, e vai conversar um pouquinho melhor com a gente sobre isso. Priscila, bom dia para você. Bom dia, Jéssica. Fala primeiramente essa questão do porquê ter criado justamente um cronograma, né, da vacina contra a Covid-19 justamente agora no fim do ano. Isso preocupa as autoridades, né? Isso. Nossa intenção é chegar mais próximo da população para atingir maior a quantidade de pessoas que precisam tomar a vacinação. Estamos com bastante faltosos de segunda dose, né? E também a terceira dose, que agora foi diminuída para 4 meses a partir da data da segunda dose. Então, o nosso método, a gente quis chegar perto da população para não ter mais desculpa, como você mesmo disse, né? Nós estamos aqui do ladinho para pegar todo mundo. E aí, os pontos selecionados para esse cronograma foram pontos estratégicos onde as pessoas estão presentes, isso, né? Isso, isso mesmo. Nós estamos com 5 pontos itinerantes, que funcionam das 9 às 19, e mais 2 pontos fixos na cidade. Nós estamos com o Hospital da Mulher, que funciona das 8 às 19, e também o container no centro, ali ao lado do Bradesco, que funciona das 9 às 18. Todos os pontos funcionam de segunda a sexta-feira. Ô Priscila, e fala pra gente, o pessoal tem que trazer que tipo de documentação para tomar essas doses? E nós temos que trazer o documento com foto e que tem o número do CPF. E quem vai tomar a segunda dose ou terceira dose deve trazer a carteirinha com as outras doses, né? Se caso não tiver, perdeu, esqueceu, nós temos como puxar aqui e fazemos uma cópia até da carteirinha da primeira e segunda dose. Então não tem mais desculpa, só vir com documento, com foto, pode vir aqui para comparecer e vacinar. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Imagina que e isso. Olha, Casa Grande, começou essa vacinação hoje, segue até o dia 10, que é sexta-feira, e logo cedo hoje de manhã, a nossa equipe conseguiu aí flagrar, né, em um desses pontos, em um supermercado aqui da cidade, na rua Valdemar Alves, uma fila bem grande de pessoas à espera dessa dose. Então a gente fez algumas imagens para mostrar para o pessoal, é possível sim se vacinar, tem que ter um pouquinho de calma, porque vai ter que enfrentar a fila, mas é para um bem comum. Então é bom sair de casa num horáriozinho ali, né, planejado, com um documento em mãos, para que você consiga se vacinar. E se você ficou com dúvida, quer saber quais pontos itinerantes são esses, os horários, né, certinho, tá tudo lá no nosso portal sbtinterior.com. É só acessar e se planejar. Legal, Tábuas, obrigado, viu, pelas informações ao vivo aqui no SBT Interior.